pai do pai do pai do pai do pai. Chevette de 6 reais, nós não tá nem aí. O bonde é vida louca e nós só quer se divertir. Só sobre motos, uma playlist sobre motos, variado, hora vídeo de carro, hora vídeo de motos, vídeo de carro. Não estou fazendo somente do Chevette, estou fazendo um perfil variado para poder ficar um troço bacana. Também com entre os carros antigos, né, galera? Não só o Chevette, mas nosso canal é voltado sempre pro Chevetão. Tem bastante coisa nova vindo. O apelo que eu venho pedir para vocês aqui agora é que vocês inscrevam no nosso canal agora, galera. Dá aquela moral para nós aí. Deixa aquele joinha nos nossos vídeos assim que você acabar de assistir. Se você gostou, dá o joinha. Se você não gostou, pode dar o dislike também, a gente vai entender de qualquer forma. Mas se você gostou, deixa a sua reação aí. É importante, galera. Deixa seu comentário se você ficou com alguma dúvida, que a gente responde você assim que a gente visualizar as suas mensagens e for possível estar respondendo. Vamos pedir vocês, galera, para compartilhar os vídeos aí, galera. Chama os seus amigos, galera. Vi isso aqui, importante, amigão, ó, vi isso aqui, serve para sua moto aí, ó. Procura, ajuda a gente, galera. O canal tá crescendo, já atingiu a meta de 1000 inscritos, tá sendo monetizado, galera. A gente precisa bater uma meta de visualização e uma meta de horas assistidas. A gente precisa da ajuda de vocês. Então vai tocar esse vídeo aí agora. Logo agora, depois disso daqui, galera, vocês vão estar sabendo como resolver o problema de uma fanzinha, de uma Titan Mix ou qualquer Titan 160, mais propriamente para Fan Mix e para Titan Mix, mas serve para todas as motos em geral. Barulho na traseira da moto. Se liga nesse vídeo aí. Fala, turma, JR Moto tá aqui na área. Vamos lançar uma dicasinha pra você que tem a Titan 150 Mix, galera. Aí o que acontece com a moto desse amigo meu aqui? Ele trouxe a moto aqui na oficina e reclamava que a lanterna traseira da moto batia muito. É normal você costuma pegar a traseira da Mix, né? Fazer isso aqui na lanterna e a lanterna tá toda solta. Exemplo, tem uma outra aqui de um outro cliente. E olha só isso aqui, olha. Paralama da moto paradinho e a lanterna, ó, faz uma bateção do caramba. Bate um samba arrumado. Turma do pagode, eu costumo dizer. Aí, ó. Aqui, ó. Como acabar com a turma do pagode. Olha de cá, que luxo, ó. Balança aqui, ó. Pode ver que a rabeta da moto tá, ó, firminha. Puxa junto com a lanterna. O que nós fizemos aqui, galera? Vocês vão pegar um parafuso de cabeça 8. Um parafuso desse de motor, galera. Aqui, tem um monte aqui, ó. Aqui, ó. Desse tipo aqui, ó. Parafusinho cabeça 8. Tá vendo? Com a rosca 6 mm. E o que você vai fazer com ele, ó? Essa orelhinha dele aqui, ó. Essa saia que ele tem aqui em volta da pega do parafuso, você corta ela na esmerilhadeira. Pode ser a pá mesmo. Tá cheio de farelinha aqui no chão que eu cortei. Corta essa cabecinha aqui assim, ó. E faz uma fenda nele aqui, ó. Faz um rasgo no meio dele aqui como uma fenda. Aí, galera, o que você vai fazer? Fez isso, você vai pegar uma furadeira, uma broca de 6 mm. A broca de 6 mm, você vai vir aqui, ó, nessa cavidade aqui da lanterna, debaixo da lâmpada. Se olhando ela de trás assim, debaixo da lâmpada, ela tem uma cavidade aqui, ó. Tá vendo? Já é original de fábrica, porém ela não é furada. Isso, galera. O que você vai fazer? Fez isso, você vai pegar uma furadeira, uma broca de 6 mm. A broca de 6 mm, você vai vir aqui, ó, nessa cavidade aqui da lanterna, debaixo da lâmpada. Se olhando ela de trás assim, debaixo da lâmpada, ela tem uma cavidade aqui, ó. Tá vendo? Já é original de fábrica, porém ela não é furada. Isso, galera, você vai fazer se a sua moto tiver com o pino da lanterna quebrado aqui dentro. O que faz ela bater daquele jeito é ela quebrar um pino de plástico que ela tem aqui dentro, que vaza dentro da buchinha que ela tem aqui atrás, debaixo do paralama. Vou focar pra você ver ela tem uma buchinha de borracha ali. O pino encaixaria ali dentro. Como ele quebra, a gente vem, fura ele aqui com a broca de 6 mm. Olha lá, corta a saiazinha do parafuso de cabeça 8, faz uma fenda nele, enfia ele aqui para ele vazar do lado de lá. Olha lá, vazou do lado de lá, você bota uma arruela e uma porquinha 10 que tem o furo interno de 6 mm também. Então, galera, gostou da dica aí, ó? Chama no like, sua moto vai ficar firminha, vai acabar a bateção. Show! Para mais dica aí, ó, entra lá no YouTube, procura lá JR Moto, você vai ver o nosso canal lá. Um monte de dicas sobre carro, sobre moto, só troço da hora, para você que quer economizar uma grana.